Programa Coração Sertanejo. Oferecimento: Pão de Queijo Caipira Wilson Cardoso. Paulinho do Feirão de Móveis. Automecânica 4x4 e Companhia. São Francisco Som e Acessório. Frigorífico São Pedro. Nogueira Diesel Center. Trava carneiro, essa é a melhor que quiser. Travou, dá travado. Bom dia, compadre, bom dia, comadre. Eu estou chegando para apresentar mais um programa Coração Sertanejo, o programa mais querido e alegre do interior de Minas Gerais. Esperando que todos tenham passado uma linda semana aí no seu trabalho, na sua casa, onde quer que você esteja. Agora é hora de alegria. Tô de volta, depois de uma semana quente, mas veio a chuvinha mansa e refrescou pra nós. Que maravilha, né? Até os passarinhos cantam diferente, cantam com alegria. O ar modo nós respirar ficou danado de bom, não é mesmo? Hoje nosso programa vai trazer o maior violeiro do Brasil. Vocês devem conhecer bem. Pra saber quem é, vocês ficam tomando um moca quentinho, um pãozinho na chapa e um pedaço de bolo. E eu volto depois do intervalo comercial. Até já! Escritório Contábil Rural. Excelência em servir. Qualidade em atender. E Advocacia Jorge Abrão. Causas cíveis, comerciais, familiar e trabalhistas. Experiência e excelência comprovada. Advocacia Jorge Abrão. A sua melhor opção para assessoria jurídica. Nogueira Diesel Center, seu veículo pesado em boas mãos, executando com precisão todos os serviços com equipamentos de última geração. Não perca mais tempo e dinheiro. Nogueira Diesel Center, serviços computadorizados com diagnósticos de alta precisão. Faça manutenção preventiva e deixe seu caminhão em dia para encarar a estrada e enfrentar qualquer desafio. A Piso e Companhia é o lugar certo para você escolher o melhor para a sua obra. Três lojas em Uberlândia para melhor serviço. Duas na Jornadas e uma no Shopping Park. Estamos hoje com a promoção Piso Retificado de R$19,90 por R$14,90. Vem pra cá! A maior tradição mineira tem nome. Pão de queijo caipira Wilson Cardoso. Produzido com queijo canastra, óleo de milho, manteiga de leite, ovos caipira, leite, polvilho e sal. Prontinho para sua mesa. Com o mais alto padrão de higiene e qualidade. Venda no atacado e varejo. Pão de queijo bom tem que ser caipira Wilson Cardoso. Paulinho do Feirão de Móveis é o mestre na proteção dos animais. É uma missão nobre que põe fim ao sofrimento dos bichinhos, inspirando as pessoas a mudar e tratá-los com amor. Os animais têm papel importante em todas as comunidades. Temos a obrigação de protegê-los. Paulinho do Feirão de Móveis é um exemplo para as pessoas, pois cuidar dos animais é uma virtude da natureza humana. Frigorífico São Pedro, profissionalismo e a experiência de muitos anos atendendo todo o mercado de suínos na cidade e na região. É só ligar. Frigorífico São Pedro, primeiro lugar no mercado de suínos da região. São Francisco Som e Acessórios. Som Automotivo, Central Multimídia, Filmes, engates, alarmes e rastreadores. Toda linha de acessórios para picapes. O que falta na sua caminhonete, a São Francisco tem. São Francisco, som e acessórios. Você está no lugar certo. Automecânica 4x4 e Companhia, especializada em caminhonetes com tração nas quatro rodas e mecânica geral de automóveis. Automecânica 4x4 e Companhia, mão de obra qualificada para resolver o problema do seu veículo. Atendimento diferenciado. Avenida Alexandrino Garcia 172, bairro Martelena. Bom dia, compadre. Bom dia, comadre. A Estação Tintas quer que a sua vida seja mais colorida. Oferecemos confiança e satisfação. Você está construindo ou reformando? Produtos de qualidade e preço bom é aqui na Estação. Estação Tintas, a loja do Sinésio em Uberlândia. Açougue do Primo. Carne de primeira qualidade, o bom atendimento e preço bom de verdade. E aí, primo, tem muita oferta por aí? Tem sim, compadre PC. O contra filé hoje, oferta especial, R$ 33,00 o quilo. Alcatra, R$ 29,99 o quilo. Coxão mole, R$ 28,99 o quilo. E costela gaúcha, maravilhosa, especial, R$ 18,99, galera. Vem pra cá. Aqui você encontra tudo o que precisa. Tem ofertas todo dia. Barato mesmo pra você. Outlet dos Óculos. Uma infinidade de modelos e as melhores marcas de lentes do mercado.
armações e óculos de sol a partir de R$ 49,90. É isto mesmo, R$ 49,90. Masculino, feminino e infantil. Santos Dumont 485, Duque de Caxias 1430, Floriano Peixoto 1254 e José Fonseca e Silva 1080 no Patrícia. Outlet dos óculos. Você pode ter muitos estilos. Empório e Cervejaria Bladley, de mãos dadas com seus apoiadores. Real Action, artigos militares, tiro, caça, Airsoft, assistência técnica especializada. Real Action, o combate é simulado, mas a adrenalina é real. Avenida Getúlio Vargas, 1633, Uberlândia. Em Uberlândia, você pode contar com a Calhas e Rufos Universal, fabricação própria e venda de chapa galvanizada. Muito mais qualidade e experiência. Calhas, rufos, condutores, coifas, tubulações, exaustores, eólicos e chaminés. Calhas e Rufos Universal. Alô, compadre, alô, comadre, estou de volta do comercial, você continua na Band e no coração sertanejo. E você que levantou cedinho, já tratou dos porcos, já tratou das galinhas, né? Já tá na lida aí, já aproveitou, tirou o leite da vacada, já deu capim pro gado. Bom dia, compadre. E eu vou tocando em frente com o programa que os compadres gostam, comadre gosta. Né? Todo domingo, 8h30 da manhã, nós estamos aqui firme, né? Para trazer as novidades do mundo sertanejo para vocês. Música sertaneja das melhor, né? Por isso que o programa é um programa alegre. Olha eu aqui de novo, ó, tô de volta. Você continua na Band e no coração sertanejo. Só alegria, porque o Domingão promete. Mas o caboclo que vem aí é o responsável pelo verdadeiro resgate da viola caipira. É, o homem que começou uma grande geração de violeiros. O mundo inteiro já viu, mas a melhor coisa que existe é lembrar dos trembão, não é mesmo? Com a presença de Almir Sater, vocês ficam com o mestre Tião Carreiro. Como é que é? Morena bonita, morena bonita dos dentes abertos, vai no pagode, o barulho é certo. Não me namore tão descoberto, que eu sou casado, mas não sou certo. Eu com a minha mulher fizemos a combinação, eu vou no pagode, ela não vai não. No sábado passado fui, ela ficou, no sábado que vem ela fica, eu vou. Eu com a minha mulher já vi que nós não combina. Ela vai pra baixo e eu vou pra cima. De um certo tempo pra cá já está ficando um relaxo. Ela vai pra cima e eu vou pra baixo. É, as mulheres falam, essa letra é muito machista. Eu não acho muito, não tem nada demais. Sua mulher ficou brava quando você fez essa música, verdade? Tinha até umas trofas tal da italiana gorda tal, não tinha um negócio, né? Tem uns versinhos aí que eu fiz pra homenagear a, sogra, a minha sogra, é. Que era gordona. Vamos fazer uma violada aí? Vamos fazer uma violada aqui, afinal de contas nós temos pra isso, não foi pra ficar conversando aqui, né? Vamos tocar o... Vou começar no pagode em Brasília, depois nós vamos fazer vai uma... Vai fazer no pagode, a gente vai... Nós não vai tocar nada, vamos fazer um improviso. Thank you.
Canta uma moda bem apaixonada, até pra eu ficar escutando dessa vez também. É? Então, uma moda assim. Eu sei que moda é pra duas vozes, né? Mas só um pedacinho de uma moda bem apaixonada, aquelas modas desdobradas que tocava com Vieira e Vieirinha, lembra? É uma, ele toca umas modas desdobradas, que é um negócio bonito. Moda de viola? Moda de viola. Lembra a música que tocava com Vieira e Vieirinha? Ele ficava cantando, lembra que tava comendo umas galinhas caipira lá? Eu gravei uma música do Carreirinho, que foi gravada pelo Vieira e Vieirinha, que chama Minha Vida. Essa é uma música que eu gostaria que você gravasse essa música, viu? Eu, às vezes, não tenho muita competência para gravar essas coisas boas assim. Que é isso? A gente tenta. Mas você quer cantar ela? Você canta? Não, eu não canto. Quero escutar você cantar. Mas eu cantar sozinho, modo de viola, aí é dose, viu? Que isso aí? Trago na lembrança quando era criança, morava na roça, gostava da troça, do mundialo d'água, da casa de tábua. Quando o sol saía invernado, eu subia pras vacas leiteiras tocar na mangueira. Fui moleque sapeca, levado da breca, gostava da viola, ainda ia na escola. Eu ia todo dia numa égua turdia. Era meu destino já desde menino, pra ir nos fandango, era igual um curiango, as rei no arreio, meu irmão já veio. Fazia loro de imbira pra ir nos catira, ficava de um lado com os olhos estalados. Vendo sapatear, mas não podia entrar, bebia uns quentão, já ficava entrão. Umas moda com alguém, eu cantava também. Com 15 anos de idade mudei pra cidade, saí da escola, era rapazola, deixei de estudar, fui caixeiro num bar. 30 mil réis por mês pra servir os freguês, vendendo cachaça, aturando ruaça. Pra mim só foi boa, a minha patroa vivia molado com meu ordenado. Trabalhei 7 meses, recebi só uma vez. Eu não via dinheiro, entrei de pedreiro pra aprender ofício, mas foi um suplício ao quente danado, emborçando o telhado. A escadeira doía e eu me arrependia, mas não tinha jeito, era meter os peitos. No duro enfrentei, não me acostumei, sou um pouco retaco, meu físico é fraco. Só falar no trabalho, quase que me desmaio. Tive grande impulso com outro recurso, a viola é tão fácil, é só mexer nos traços. Fazer moda boa quando o povo enjoa, fazer moda dobrada e selecionada pras festas que for, não passa calor. Evitar de beber pra voz não perder, dinheiro no bolso vem com pouco esforço. Nesse meu céu de anil, divertindo o Brasil. Nosso agradecimento à TV Cultura e à saudosa Inesita Barroso, que acompanhou de pertinho toda a trajetória deste grande violeiro. Ó, vocês ficam por aí, eu vou só ali no intervalo comercial, vou lá mandar uma broa e um pão de queijo pro papo, mas daqui um cadinho eu tô de volta, viu? Até já! A Trava Carneiro é pioneira em sistema antifurto de veículos. Este sistema é considerado por especialistas um dos mais seguros do Brasil. Todo o processo é realizado em sua sede, desde a fabricação até a instalação. E está disponível em 3 modelos de chaves: Queso, Pacre Especial e Pacre Tetra. Há mais de 40 anos eu sou cliente da Trava Carneiro. Nessa, eu confio. Trava Carneiro, desde 1961, proporcionando segurança ao seu veículo. Eucalipto tratado? É Sawyer. Produzimos eucalipto tratado em autoclave e ecologicamente correto. Sua utilização na construção civil
rural ou urbana, com requinte, qualidade e custo muito baixo. Sawyer Madeiras, rodovia BR-050, quilômetro 31, Araguari. Escritório Contábil Rural. Excelência em servir. Qualidade em atender. E Advocacia Jorge Abrão. Causas cíveis, comerciais, familiar e trabalhistas. Experiência e excelência comprovada. Advocacia Jorge Abrão. A sua melhor opção para assessoria jurídica. Nogueira Diesel Center, seu veículo pesado em boas mãos, executando com precisão todos os serviços com equipamentos de última geração. Não perca mais tempo e dinheiro. Nogueira Diesel Center, serviços computadorizados com diagnósticos de alta precisão. Faça manutenção preventiva e deixe seu caminhão em dia para encarar a estrada e enfrentar qualquer desafio. A Piso e Companhia é o lugar certo para você escolher o melhor para a sua obra. Três lojas em Uberlândia para melhor serviço. Duas lejonadas e uma no Shopping Park. Estamos hoje com a promoção Piso Retificado de R$19,90 por R$14,90. Vem pra cá! A maior tradição mineira tem nome. Pão de queijo caipira Wilson Cardoso. Produzido com queijo canastra, óleo de milho, manteiga de leite, ovos caipira, leite, polvilho e sal. Prontinho para sua mesa. Com o mais alto padrão de higiene e qualidade. Venda no atacado e varejo. Pão de queijo bom tem que ser caipira Wilson Cardoso. O transporte, o caminhão, é o que leva o nosso progresso. Dispeças, a solução dos caminhoneiros. Frigorífico São Pedro, profissionalismo e a experiência de muitos anos atendendo todo o mercado de suínos na cidade e na região. É só ligar. Frigorífico São Pedro, primeiro lugar no mercado de suínos da região. São Francisco Som e Acessórios, Som Automotivo, Central Multimídia, Insulfilmes, Engates, Alarmes e Rastreadores. Toda linha de acessórios para picapes. O que falta na sua caminhonete, a São Francisco tem. São Francisco Som e Acessórios. Você está no lugar certo. Paulinho do Feirão de Móveis é o mestre na proteção dos animais. É uma missão nobre que põe fim ao sofrimento dos bichinhos, inspirando as pessoas a mudar e tratá-los com amor. Os animais têm papel importante em todas as comunidades. Temos a obrigação de protegê-los. Paulinho do Feirão de Móveis é um exemplo para as pessoas, pois cuidar dos animais é uma virtude da natureza humana. Automecânica 4x4 e Companhia, especializada em caminhonetes com tração nas quatro rodas e mecânica geral de automóveis. Automecânica 4x4 e Companhia. Mão de obra qualificada para resolver o problema do seu veículo. Atendimento diferenciado. Avenida Alexandrino Garcia, 172, bairro Martelena. Bom dia, compadre. Bom dia, comadre. Nós, a equipe da Estação Tintas, estamos aqui para lhe atender da melhor forma. Mas nesse momento, se puder, fique em casa. Nos ligue que levaremos até vocês. Um abraço. Estação Tintas, a loja do Sinésio em Uberlândia. Outlet dos Óculos, uma infinidade de modelos e as melhores marcas de lentes do mercado. Armações e óculos de sol a partir de R$49,90. É isto mesmo, R$49,90. Masculino, feminino e infantil. Santos Dumont 485, Duque de Caxias 1430, Floriano Peixoto 1254 e José Fonseca e Silva 1080 no Patrícia. Outlet dos Óculos, você pode ter muitos estilos. Empório e Cervejaria Bladley, de mãos dadas com seus apoiadores. Real Action, artigos militares, tiro, caça, airsoft, assistência técnica especializada. Real Action, o combate é simulado, mas a adrenalina é real. Avenida Getúlio Vargas, 1633, Uberlândia. Em Uberlândia, você pode contar com a Calhas e Rufos Universal, fabricação própria e venda de chapa galvanizada. Muito mais qualidade e experiência. Calhas, rufos, condutores, coifas, tubulações, exaustores, eólicos e chaminés. Calhas e Rufos Universal. Açougue do Primo. Carne de primeira qualidade, o bom atendimento e preço bom de verdade. E aí, primo, tem muita oferta por aí? Tem sim, compadre PC. O contra filé hoje, oferta especial, R$33 o quilo. Alcatra, R$29,99 o quilo. Coxão mole, R$28,99 o quilo. E costela gaúcha, maravilhosa, especial, R$18,99, galera. Vem pra cá. Aqui você encontra tudo o que precisa. Tem ofertas todo dia. Barato mesmo pra você. Au, potência. Cobra! O cowboy vai te pegar. We'll be right back.
Alô, compadre, alô, comadre, estou de volta do comercial, você continua na Band e no coração sertanejo. Hoje você está tendo a oportunidade de ver de novo o maior violeiro do Brasil, o rei do pagode, um padre Tião Carreiro e um monte de convidado. E então, vamos seguir? Passei na sua terra, já era de madrugada. As luzes da sua rua estavam quase apagadas. Fiquei horas recordando a nossa vida passada, o tempo do nosso amor que se acabou tudo em nada. A sua casinha triste estava toda fechada e no varal do alpendre umas roupas penduradas. Conheci no meio dela sua blusa amarelada. Aumento minha saudade, eita vida amargurada. Tempo que nós se amava, eu fiz muitas caminhadas. Chegava na sua casa, mesmo sendo hora avançada. Você de casaco preto vinha toda enamorada. Ali nós dois se abraçava, sem que ninguém visse nada. Mas na vida tudo passa, a sorte é predestinada. Você se casou com outro, eu segui minha jornada. Deixei você me acenando lá na curva da estrada. Adeus, cabocla faceira, rosa branca perfumada. Essa foi uma obra das passagens com Pardinho. Com ele, a dupla ficou consagrada. E pra encerrar, Tião Carreiro e Paraíso, com uma seleção maravilhosa de pagode. Bora, compadre! Thank you.
audiência está tendo a oportunidade de ver de novo o maior violeiro do Brasil, o rei do pagode, um padre Tião Carreiro e um monte de convidado. Quer mandar um abraço aqui, ó, lá pro Gordo, na mercearia São José, no bairro Paraíso, na cidade de Araguari. Abração pra vocês tudo aí. Abração lá pro Polixandre, pra Deis, lá no rancho na beira d'água. Abração, já fez o macarrão e hoje? Programa de hoje, você viu os grandes clássicos da moda de viola. Tião Carreiro, esse caipira consagrado, acompanhado por um monte de amigos. Espero que tenham gostado. Você viu só feras. Tião Carreiro, Almir Sater, Pardinho, Paraíso. Pena que nós temos que subir a serra, né? Abração forte pra todo mundo que está aí na sua respectiva cidade. Domingo que vem, Deus vai querer, nós vamos estar aqui de volta com mais um programaço pra vocês. Tchau, gente! Boa semana pra todos. Programa Coração Sertanejo. Oferecimento: Pão de Queijo Caipira Wilson Cardoso, Paulinho do Feirão de Móveis, Automecânica 4x4 e Companhia, São Francisco Som e Acessório, Frigorífico São Pedro, Nogueira Diesel Center. Trava carneiro, essa é a melhor que quiser. Travou, tá travado. Pronto.